Anitta. Anitta. Quando eu falei que ela deixaria de ser uma funkeira e se tornaria uma grande apresentadora, eu acho que ela vai crescer muito mais ainda como apresentadora. Apresentadora? É, e a vai, carreira de cantora vai. E cantora internacional? Internacional. Vai ser uma grande apresentadora. Batalha. Internacionalmente vai fazer uma grande carreira.